Esse é o Ancapso, e nós vamos falar agora de uma classe de arrependidos diferente. Tá? O pessoal da isentosfera já se arrependeu há algum tempo do governo Lula, mas agora a gente começa a ver grandes gritos de inconformismo dentro da esquerda. E embora, se você avaliar esses gritos, pode parecer que não é tanta coisa assim, afinal, esse pessoal não está dizendo que votaria em Bolsonaro. Não é isso, lógico, ou que votaria em qualquer pessoa da direita, né? Mas é importante no sentido que tira do Lula mais um pouco essa aura que ele tentou se dar de candidato da ampla, de uma ampla frente, coisa e tal. Muita gente na esquerda está percebendo quem é o Lula de verdade, vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Lewandowski, o ex-craque do Barcelula um estado atrás do Beco e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, uma socióloga do Observatório da Branquitude é que deu o tom desse vídeo aqui. Né? Acabou a lua de mel com o governo. Eles estão muito chateados, no caso dela particularmente, com a questão do Zanin ser indicado para o STF. Né? Vocês sabem, havia uma expectativa dessas pessoas de que Lula fosse uma liderança é, é, mais da esquerda progressista, identitária, preocupada em indicar pessoas negras, mulheres e coisa e tal, para o STF. Então havia toda uma preocupação com isso né? e não foi o que aconteceu. Né? O Lula indicou o advogado dele, um homem branco. É, é, enfim, tudo o contrário do que elas gostariam que fosse nesse caso. E eh, algumas pessoas podem lembrar, eu falei isso na época da eleição: eu falei, olha só, esse pessoal da esquerda, principalmente a esquerda mundial, tá? eu acho que a esquerda aqui no Brasil meio que sabia quem era Lula. Não é possível que o pessoal não soubesse quem era Lula, né? Mas a esquerda mundial ficou muito iludida nesse papo de que Lula é da esquerda progressista, é do pessoal identitário, pessoal a favor da ecologia. Não, Lula é marxista-leninista. O Lula gosta de revolução comunista. O Lula é, um, é uma peça de museu, é um cara atrasado naquelas coisas, os idiotas lá da, da geração passada, que acha que a revolução lá de Cuba foi uma coisa maravilhosa. A, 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 na juventude desse pessoal, eles cresceram tendo Fidel Castro, Che Guevara como ídolo e coisa e tal. E sim, eu sei que tem ainda retardados hoje em dia que acham essas coisas também, jovens retardados que acham essas coisas, mas são só os retardados. A maior parte da juventude brasileira já percebeu que o comunismo falhou. Aliás, o mundo inteiro percebeu. Isso ficou muito claro, que o comunismo foi uma falha enorme, que não funciona, não tem lógica nenhuma. Ah, mas aquilo não era o comunismo de verdade. Meu amigo, não interessa. O próprio Marx falou na teoria dele que no momento que não houvesse mais o, a, a burguesia controlando os meios de produção, mesmo que originalmente fosse um, um mecanismo falho, a tendência era que o Estado iria, sugi, iria surgir, o comunismo iria surgir, mesmo de uma entidade falha que não tivesse o capitalismo ali, que não tivesse a burguesia. E mais uma vez o comunismo provou errado, não deu certo nem essa teoria do Marx. Não é nenhuma novidade, a gente sabe que as teorias do Marx eram uma bosta completa, né? Mas enfim. O Lula é esse tipo de gente, isso, esse pessoal de mentalidade de 50 anos atrás. O Lula é esse tipo de gente. É porque eu acho que as pessoas hoje em dia não têm essa noção, tá? Mas quando eu era jovem, a União Soviética ainda existia e Cuba, né, já era comunista e coisa e tal. E uh, naquela época havia dúvidas, né? Porque lembra? A União Soviética botou um homem em órbita da Terra antes dos Estados Unidos. Então havia muita discussão sobre quem que era melhor, Estados Unidos ou União Soviética, né? E havia muita propaganda positiva a favor da União Soviética. Então assim, comunismo sempre foi um absurdo, sempre foi uma restrição de liberdade enorme, mas assim você podia naquela época ainda pensar, não? De repente deu certo, né? E eu acho que foi uma tragédia para o Brasil, inclusive a nossa Constituição ter sido escrita em 1988. Por quê? Nossa Constituição é quase comunista, né? é praticamente um país comunista, se você olhar a Constituição brasileira. Não tem nem o direito à propriedade privada. Está lá o direito à propriedade privada no, in, no item. No item seguinte, ah, mas tem que seguir a função social da propriedade privada, que. Né, ou seja, o governo diz quem é que pode, quem é que não pode ter propriedade privada aqui no Brasil. Então, ou seja, no final das contas, a gente teve uma Constituição comunista. E se tivesse esperado um ano, em 89, caiu aquele troço todo, todo mundo viu a falha que era. Hoje em dia todo mundo sabe que falhou, ninguém compara Estados Unidos com Rússia. Não existe isso, pô. É, claramente os Estados Unidos é muito mais rico, muito mais livre, as pessoas vivem muito melhor. Não estou dizendo que seja perfeito, tem um monte de problemas nos Estados Unidos, eu concordo, cheio de problema lá. Mas compara com os problemas da Rússia. É muito pior. A Rússia está no nível do Brasil em termos de problema aí, econômico, né? Enfim, uh, uh, no final das contas é isso. Esse, Lula é essa coisa atrasada. Mas. A minha tese que eu vou fazer aqui é ainda pior do que isso. Porque o que está motivando o Lula nesse terceiro mandato dele não é nem o marxismo. O que está tá movendo o Lula é a vontade de vingança, de se vingar contra as pessoas que botaram ele na cadeia, premiar as pessoas que ajudaram ele e tentar ganhar o um Nobel da Paz. É isso que o Lula quer. É isso que o Lula resolveu fazer para encerrar a carreira política dele com essa presidência no Brasil. Ele quer fazer isso. E com isso, com essa visão de projeto pessoal, é só dele, é só o Lula que está ali querendo. É, ele não tem um plano para o Brasil, ele não tem um plano para os brasileiros, ele não tem um plano para nada. Ele tem um plano para o que ele quer pessoalmente. E com isso tá levando o Brasil, o, o país inteiro, para merda, né? Então por que, que o Lula indicou o Zanin para uh, o STF? Porque o Zanin é socialista, o Zanin é comunista? Provavelmente é. Mas não é por isso. Ele, ele indicou o Zanin, por quê? Porque o Zanin é, foi o advogado dele. Ou seja, ele está premiando as pessoas que ajudaram ele quando estavam na cadeia. Todo o pessoal, por que ele botou o ministério, a maior parte do pessoal do PT? Ele sabia que ele tinha que fazer um ministério misto, botar gente de outros partidos para fazer uma composição. Ele se elegeu na premissa da frente ampla. Por que ele está botando só gente do PT? Porque ele quer premiar o pessoal que ficou do lado dele, que acampou do lado da delegacia lá em, em Curitiba. O projeto dele é. Puramente um projeto pessoal de se vingar do povo brasileiro pelo que fizeram com ele. Não tem nada além disso, não tem nada em termos de construir um Brasil melhor, construir uma sociedade melhor, nada disso. né? Ah, bom, tem também aqui agora o Maduro. Por que, que essa história do Maduro toda? Né? Por que, que o Lula. Ao contrário até da esquerda latino-americana, até o Bori que criticou o Lula, ninguém apoia o Maduro hoje em dia. A esquerda luta para dizer que o Maduro é de direita, que não é de esquerda. Por que, que o Lula foi lá e trouxe o Maduro e disse que não? O Maduro não é tão ditador assim, tem uma democraciazinha ali, no mínimo, coisa e tal. O Lula falou esses, abs esses absurdos completos por quê? Porque o Maduro foi um dos poucos chefes de Estado que apoiou o Lula enquanto ele estava preso, né? Aqui está dizendo um importante empresário, esse aqui é então, então assim não é nem, nem, nem de esquerda. Mas se você vai ver aqui, aqui já começa um monte de gente, o Pércio Arida, que é um, é um esquerdista que apoiou o Lula no, no início, dizendo que o início o governo é preocupante, por quê? Porque o, o Lula não consegue fazer nada, o Lula está perdido, sem saber o que fazer. De novo, o plano do Lula é um plano pessoal de se vingar das pessoas e de conseguir o um Nobel da Paz aqui. Os artistas, cara, os artistas, artista tá reclamando do Lula. De novo, esse pessoal aqui, eu não tô dizendo que esse pessoal falou, é ah, caramba, o Lula tá muito ruim. É, vou ter que votar na direita ano que vem. Não, eles vão votar na esquerda de novo. E se o Lula se candidatar, vão acabar votando no Lula outra vez? Não tô reclamando, mas é o que eu falo para vocês. Já indica essa rachadura na base. O pessoal já tá começando a perceber. Esses aqui estão reclamando da questão ambiental. Não é só esse cara aqui, não. Tem um monte de gente aqui, ó. Tem um monte de gente. Tem nenhuma importância, né? Fê Cortês, Wagner Andrade, Sérgio Maroni, nem sei quem são essas pessoas, mas enfim, estão reclamando. São artistas supostamente famosos que uh, reclamam que o Lula abandonou a agenda verde, né? E de fato, o Lula abandonou a agenda verde. Porque vocês podem achar que não, que ah, não, mas ele fez aquele plano com a Marina. Mas se você olhar aquele plano com a Marina ali, tem um monte de coisa que tem que passar pelo Congresso e não vai passar também. Então ali tá muito vago aquela coisa ali, né? Foi muito uma tentativa de resposta para dizer que ele não abandonou a Agenda Verde. O fato é que sim, o Lula não tá nem aí. O Lula, a preocupação do Lula é ganhar o Nobel da Paz porque ele quer aparecer como fim de carreira isso daí. E, uh, e punir as pessoas que foram contra eles: D'Allagnol, Bolsonaro, Moro, não sei mais quem, e, uh, e ao contrário, ajudar as pessoas que estavam do lado dele. É só, é só esse o plano do Lula, né? A Daniela Mercury falou aqui um absurdo o negócio do marco temporal e coisa e tal. Bom, uh, infelizmente, embora o Congresso tenha aprovado o marco temporal com o apoio do governo. Uh, infelizmente o Senado já falou que vai segurar, né, o Rodrigo Pacheco, mais uma vez vendendo a vontade dos seus eleitores, né, entregando a vontade dos seus eleitores para o PT, vai segurar o marco temporal e com isso o STF deve julgar isso antes. E o STF julgando, você pode ter certeza que o STF vai acabar dizendo que, ah não, mas então essa lei é inconstitucional e, e matou o marco temporal. Vamos ver qual vai ser a definição do STF, por quê? Eu não sei, eu imagino que até o STF o pessoal está com medo de, de acabar com o marco temporal totalmente. Eu acredito que possa ter uma solução intermediária que eles tirem lá. Vamos ver o que, que vai sair daí. Mas está também aqui a, a famosíssima, que eu nem lembro o nome dela aqui, Daniela Mercury, é, querendo também reclamando do marco temporal aqui. Todo mundo reclamando do governo Lula por ter deixado isso passar. E é aquilo que eu falo para vocês: não é que esse pessoal aqui vai virar a favor do Lula, mas estão começando a perceber. Que o projeto do Lula é um projeto pessoal, é só dele. O Lula voltou querendo ele é, ser o protagonista da coisa, não o Brasil, não o povo brasileiro, ele está só agindo em vontade própria, né? E agora aqui, olha só, o Celso Amorim tá indo a Oslo preparar o caminho para o Nobel do Lula, né? Eu não sei se o pessoal avisou ele. Assim, qual que é o problema disso aqui? Tem chance disso dar certo? Olha, eu não descarto totalmente não, né? Porque é o que eu falo, o povo norueguês evidentemente apoia a Ucrânia, evidentemente tá achando um absurdo essas falas do Lula de dizer que vamos fazer a paz, sentar, tomar uma cervejinha para resolver, ou a culpa é dos dois lados, esse tipo de coisa é uma idiotice que só na cabeça do Lula que poderia passar isso. O povo norueguês não vai querer isso de forma nenhuma. Mas esse, esses comitês do Nobel são esquerdistas pra caramba, você sabe o grau de esquerdismo desse pessoal, né? Então eu não descartaria totalmente a possibilidade de darem esse Nobel para o Lula, não. Eu, eu acho que não merece, evidentemente. O que, que o Lula fez? Não fez nada. Vai dar o Nobel pela questão verde, pela questão ambiental? Porra, o Lula acabou de desmontar toda a área ambiental dele, vão dar a, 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 o, Só se fizeram igual o Obama, né? Mas fizeram como o Obama. Vocês lembram? O Obama acabou de entrar no governo americano e xing, o, o, o presidente que mais fez guerra no governo americano foi o Obama e. No, no entanto ganhou o Nobel da Paz então aquele negócio com socialistas eles têm lá os códigos dele pode ser que eles cobrem os favores ali não sei como é que vai ser essa história enfim, eu acho que o Lula não tem chance, principalmente pela questão da Ucrânia. Ele meteu o pé pelas mãos ao não perceber exatamente o que está acontecendo ali. Ele está com essa ideia que tem. Muitos brasileiros estão com essa ideia também. Ah, não, porque é uma guerra, os dois lados. Temos que achar uma solução intermédia. Não, não é um lado invadir o outro. Um, é um agressor e uma vítima. Não tem um lado lutando contra o outro, é um agressor e uma vítima. Só tem um lado certo para você estar tá? que é do lado da vítima. Então eu acho que isso daqui que vai matar esses planos do Lula no final das contas. A vingança dele ele vai conseguir. O STF está garantindo que Dallagnol perdeu o mandato? É possível que o Moro perca também? A vingança dele ele vai conseguir. Bolsonaro também? A vingança ele vai conseguir. Ah, pre é, premiar o pessoal que apoiou ele, ele vai conseguir também. Agora, encerrar a carreira dele com um Nobel, meu amigo? Eu espero que não. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.